decidimos dar uma parada rápida aqui em Vestavik, que é, já é o condado de Kalmar, né? O município de Kalmar. Só que ainda estamos a uns 170 km de distância. Mas só uma parada rápida para ver como é que é. E pela placa, essa aqui é a cidade do ano do verão. Então, ela é boa para passar o verão. Ainda não sei exatamente por quê, provavelmente não vou descobrir. Mas é só para ver um pouquinho, porque a gente já viu o comercial dela na internet. Voltar para casa e ver que minhas plantinhas morreram. Pedi para minha vizinha ficar aguando enquanto tava fora, mas acho que ela esqueceu alguns dias. Morreram, só essa aqui que tá viva e forte ali. Mas as outras já eram. Bom dia a todos! Hoje sim é o último dia da nossa viagem. Ontem a gente veio para Kalmar, estamos em Kalmar, acabamos de sair de casa. Só que a gente ainda tá com o carro por mais um dia, no caso hoje, vai devolver o carro amanhã. Então a gente pensou, por que não aproveitar e fazer alguma coisa aqui perto de casa? Então a gente vai resolver algumas coisas aqui perto de casa, depois a gente vai pra Öland, que é uma ilha que a gente já esteve, só que a gente vai pra uns lados que a gente não foi ainda. Muita coisa assim meio rústica que a pessoa pode comprar. Imagina umas casas bem branquinhas, assim, moderninha, com uns detalhes rústicos, sabe? Umas coisinhas assim bem antiga, estilo antigo. Não é barato, mas é bem legal.
E aí, pra concluir nossa viagem, em grande estilo, viemos pro nosso restaurante favorito, que é um buffet asiático. A gente adora a comida daqui, sempre é gostoso. Sempre dá pra encher muito o bucho, né, Rafa? Até demais. Chegou o fim o nosso vlog de viagem. Espero que vocês tenham gostado de viajar com a gente. Tanto quem viajou com a gente meio que ao vivo nos stories do Instagram, quanto quem acompanhou agora a nossa viagem aqui pelo YouTube. Muito obrigada quem acompanhou. E a nossa opinião foi que a gente foi positivamente surpreendido. A gente não tava com expectativas muito altas pra essa viagem. A gente tava bem, né, Rafa? Tipo, vai ser bom, mas não tava assim achando que ia ver muita coisa legal. Mas porque a gente tava... Quem acompanha nossa viagem da Noruega sabe que foi incrível na questão de paisagem. E a gente foi positivamente surpreendido, vimos lugares muito legais, vimos pessoas muito legais. E a gente agradece imensamente todas as pessoas que nos viram, nos receberam, ou só encontraram para tomar um café, e café que a gente não toma, né? Para comer alguma coisa. Enfim, foi maravilhoso. E deu tudo certo, que é muito bom. A gente sempre fica com medo, né? Do carro quebrar, levar uma multa, bater o carro, ou alguma coisa do tipo. Não, foi tudo maravilhoso. Então é isso, a gente finaliza por aqui. Muito obrigada. E a gente se vê na próxima. Tinha um cara mijando na ponte. Beijinho e tchau, tchau.